A partir de hoje, os pacientes com Covid-19 que precisarem de atendimento serão direcionados a outros hospitais de referência na capital. Na parte da manhã, funcionários já transferiam materiais para outro local. Aqui foram atendidos 989 pacientes, não só da comunidade de Heliópolis, mas de 40 cidades do entorno da capital paulista. Com a desativação o governo do estado pretende redirecionar os recursos para a retomada de cirurgias eletivas no sistema público de saúde. Com a redução dos pacientes com coronavírus, o AMI de Heliópolis deverá realizar a readequação do centro cirúrgico e da recuperação pós-anestésica no final de setembro. Segundo a Secretaria Estadual de Saúde, as cirurgias eletivas vão passar de 600 para 1.200 procedimentos. Dos hospitais de campanhas na capital, a unidade AMB funciona parcialmente e a unidade do Ibirapuera deve ser desativada até 30 de setembro.